O que é que nós vamos fazer, Luís? Nós vamos mostrar-te duas figuras, duas personalidades da nossa praça, ou de praças internacionais mesmo, e tu basicamente vais dizer qual é que gostavas de vestir e qual é que gostavas de despir. A questão é, se despes porque não gostas da roupa que ele ou ela tem vestidos, ou se despes porque gostavas de ver essa pessoa em pelota, isso é contigo. E não, ninguém vai perguntar. Vou deixar ao vosso critério. Exatamente, exatamente. Fica para o poder da imaginação. Portanto, Luís Carvalho, reputadíssimo designer de moda em Portugal. Temos aqui duas pessoas. Temos fácil, fácil. Inês Aires Pereira e Rui Maria Pego, com dois belos modelitos. Algum deles é teu? Não. Ok. Despia o Rui porque já vesti imensas vezes, portanto... Ok. E vesti a Inês porque adoro a Inês, sou o fã número 2 dela. Exato. A Inês está a sair muito galvanizada deste programa aqui. É maravilhosa. Ela merece. Esta noite. É isso mesmo. Muito bem, portanto, vestias a Inês Aires Pereira, despias o Rui Maria Pego. Sim, senhora. Vamos então à próxima proposta que aqui temos. Penso que iremos para, exatamente, internacional. Temos a Rosalía e temos também Lady Gaga com o seu famoso fato das carnes. Diz a Inês que isto vale para eu... É difícil? É, porque gostava de despir para poder vestir as duas. Ok, portanto ia tudo arrasado, é isso? Não é porque eu acho que... Então, neste caso, despia a Lady Gaga. Ok. Vira o look da Rosalía. Muito bem. E vestias a Lady Gaga com uma coisinha que não um vestido. Acho que deve ser mais interessante trabalhar com a Lady Gaga, porque ela é uma artista mais excêntrica, portanto, acho que deve ser mais... Verdade, mais arrojada. Sim. Muito bem. Vamos à próxima dupla. Temos aqui agora a realeza. Temos... Já está, a rainha de Inglaterra. E também Dom Duarte Pio. Como é que vai ser? Então... Surpreende-me. Acho que ia ser mais desafiante vestir o Dom Duarte Pio. Mais desafiante? Sim. Mas tu não achas que a rainha também arrisca? Tu se calhar ali podes arriscar umas cores, não é? Sim, mas aqui não a despia porque acho que ela... Está bem. Muito bem. Acho que ela nunca... Gostavas de vestir uma figura real? Assim, um elemento da família real? Claro. Acho que também é desafiante porque eles também têm muito protocolo. Sim, eles devem ter quantos centímetros é que tu tens que ter de saia abaixo do joelho. Que eu acho boring. Yeah. Eles iam de arriscar ali um bocadinho. Um bocadinho. Mas a rainha arrisca nas cores. Verdade. Já não é amarelo canário, que sim, senhor. Ora, muito bem. Vamos à próxima e creio que vamos enverdar pelo mundo da política. Não sei se Carlos Daniel quer dar também aqui o seu habitat. Temos António Costa envergando um belo par de calças de ganga e também João Ferreira. Portanto, temos o primeiro-ministro também, João Ferreira do PC. Não tinha as pessoas mais interessantes para vestir. Mas é justamente para isso, Luís. Repara, tu podes dar aqui um novo... Não sei. Vestia o António Costa e despia o João Ferreira. Muito bem. Vestia António Costa. Claro. Sim, claro. Não é? Claro. O primeiro-ministro vê-me mais. Ela é sempre a ajudar no negócio. Aqui a ajudar. Exatamente, exatamente. Ora, muito bem. E vamos terminar com mais uma dupla... que composta por, cá está, Jennifer Lawrence e Inês Castelo Branco. Bitch. Toma, e agora? Como é que vai ser? É que eu já despi e vesti a Inês muitas vezes. Portanto, boring, being já, there. Já me despiste? Então não já. Já fiz, já não quer mais. Já, várias vezes. Diz a verdade, então, diz a verdade que não leva mal. Vestia a Jennifer e despia a Inês porque a Inês não está com o fato de Luís Carvalho. Boa resposta. É uma boa resposta, sim, senhor. Ora, muito bem, estás safo, Luís, não tens que vestir nem despir.